voz do meu desejo, que ecoa no beijo que deixaste comigo. Essa ausência que me consome é algo que nunca dorme e me deixa em sentido. Às vezes perdido, tantas vezes perdido. Boa noite, Teatro Angrense! Somos a Tusa, Tuna Universitas Sentiarum Agrariarum. Somos a Tuna, organizadora do Ciclone, 16º Ciclone. Já há alguns festivais em cima desses rapazes. Estão todos de parabéns. Em primeiro lugar, queria agradecer ao nosso presidente e à sua direção pela organização deste festival. Muito obrigado. Ok? Senhor Presidente, sua direção e a todos os tunos e todas as pessoas que nos apoiam, muito obrigado. Agradecer também a vocês a vossa presença aqui neste teatro, pelo vosso tempo despendido aqui e dinheiro também. Agradecer vocês o vosso apoio nesta noite. Muito obrigado. Tocamos a nossa primeira música, Amor Distante. É uma música que para nós tem um significado bom e muito bom. Alguns estão perto disso. E esta música foi feita para pedir a namorada em casamento.
Ou seja, tem muitos aqui que estão quase a casar. Uns é para o ano já. Ou seja, essa música serve para eles também. Não vou fazer o pedido ainda. Ainda não. Ela anda aí. Calma, calma. Calma. Agradecer também a todas as tunas a concurso, sendo elas a Tum. Uma salva de palmas para eles. Tafdup. Temos a Twist. Os nossos irmãos da Universidade de Ciências de Granada. A Teup. E também agradecer à nossa tuna madrinha, que abriu o festival. Estás boa, tuna Sons do Mar. De seguida, vamos tocar uma canção que nós dedicamos à nossa cidade, Angra do Heroísmo, que tem pelo nome Cidade Estudante. Para todos vós, muito obrigado. Muito obrigado pelas palmas, muito obrigado mesmo. Esses rapazes tiveram quase aqui dessa pirâmide. Eles treinaram, esfolaram os joelhos, partiram dedos, mas estão vivos, é o que interessa. Também queria fazer outros agradecimentos aqui durante a nossa atuação. Um deles vai para a Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, por sempre apoiar o espírito académico nesta cidade e de nos disponibilizar este lindíssimo teatro, o mais lindo dos Açores, quem sabe de Portugal.
agradecer à presidência, ao Sr. Alma de Menezes e à sua equipa pelo excelente trabalho que tem feito no município de Angra em promover o espírito académico e outras coisas, que tem feito um excelente trabalho. Um obrigado para eles. Vamos tocar de seguida o nosso instrumental. Tem pelo nome Chupa no Dedo. Não. O nosso instrumental tem pelo nome Por Entre as Brumas. Para vocês, muito obrigado. Thank you.
Tal calor está aqui em cima. Muito obrigado, pessoal. Este foi o nosso instrumental por Entre as Brumas. Esta é a nossa terceira música de 20 que vamos tocar hoje para vocês. É verdade. Vamos tocar o nosso repertório todo, que é composto só por originais. Vamos só tocar os originais. O gajo está aqui com a língua presa. Mas, infelizmente, a nossa atuação está a chegar ao fim. O ciclone, a nível de palco, está a acabar. Mas a noite ainda não acabou. A seguir vai ser para destruir a carroça. Shots? Não. De capacete, shots de capacete. Paga o presidente. Bem, vamos tocar a nossa última música, que tem pelo nome Cowboy da Meia-Noite. Queria chamar a palco os nossos velhinhos. Já estão todos aqui em palco? Quem é que está na plateia? Os velhinhos, quem é que está na plateia? Venha cá para cima. Ficar connosco o cowboy. Já está todos? Os mais pesados, chama a grua do Ananias. Já está todos? Bem, entretanto, enquanto os nossos velhinhos de andarilhos e o pessoal que está na casa de saúde vêm cá para cima, estamos à espera. Olhem eles. As vossas mulheres deixaram? Será que sim? Será que não? Entretanto, faço mais um agradecimento. Em especial às guias do Ciclone por dedicarem o vosso tempo a guiar essas tunas nessas noites turbulentas, noites de Ciclone. Também agradecer mais uma vez às nossas guias de Coimbra, sendo elas Carlota e Maisena, Carlota Cambalhota e Maisena, foram as nossas guias em Coimbra e vieram cá de propósito para estar connosco. Muito obrigada. Também temos a Mariana, que foi nossa guia em Faro. Muito obrigada por teres vindo. E foi do caraças vocês as três, neste caso, e as outras que também não puderam vir. Muito obrigada por terem estado connosco, terem sido muito simpáticas e estarem cá connosco no Ciclone. Muito obrigado. Fazer mais uma dedicação, que é, vamos tocar agora o Cowboy da Meia-Noite, que é o nosso hino, com o qual a gente gosta de cantar, apesar de ser um sarrabulho, mas a gente gosta. E dedicar a todos os membros da Tuna que estão aqui, os nossos velhinhos, e o pessoal que não pode estar connosco hoje. Essa música é para vocês e para quem gosta da música também. Por isso, Cowboy da Meia-Noite para todos vós. Muito obrigada. Thank you.
Então, malta, pai, Tusa não vai nada, nada, nada! Nada! E para este magnífico público não vai nada, nada, nada! Tudo! E para o 16º ciclone não vai nada, nada, nada! Tudo! E para as tunas ao concurso não vai nada, nada, nada! Tudo! E para as nossas guias não vai nada, nada, nada! Tudo! Então há cerveja! É só uma guia! Há tourada! Torada! E cada mama! Olé. Toda a semana! Já está! Ao engate rápido! És virgem, não eras! Aos beijinhos! Beijo! E dou na minha mão! Ah, noite de ontem! As toalhitas do dote! Eita, fresquinho! Ah, comida da cantina! Outra vez a roupa! Ah, impotência! Oh. Ah, Tusa! Isso é que é novo! Outra vez a cerveja! E a desgraça! Oh, toda a presença contra a câncer, como a do espírito académico, são um E-F-R-E! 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 Ferrió! Oh, Jaga-laga! Jaga-laga! Ah, ciclone! Chama! Cirila na Igra. Boas, pessoal, muito obrigado mesmo pela vossa presença aqui no teatro. A nossa atuação terminou. Agora vamos à parte mais importante, acho eu, por um lado. Mas o mais importante é vocês, público, terem se divertido e terem gostado dessa noite. E às tunas que estão ao concurso, que tenham gostado de visitar os Açores, que tenham gostado de estar cá. A noite não acabou. Temos o after party e hoje, senhoras e senhores, o Areias vai pagar uma rodada a quem está lá dentro. O senhor presidente, senhor presidente. Ele está a ficar vermelho, mas para não pagar a rodada. Ele está com nervos, ele está com nervos. Bem, muito obrigado a todos, mesmo do coração, muito obrigado pela vossa disponibilidade de terem vindo cá. Vamos passar agora à entrega de prémios.
E passo a palavra ao nosso querido presidente e magíster, presidente Cortoso agora, de última hora, não vai apresentar? Vais para a praxe agora. Bem, pessoal, mais uma vez, muito obrigado, uma salva de palmas para vocês. Muito obrigado mesmo. Senhor Presidente, agora é contigo. Posso ficar com a rosta? É isso, calouros. Posso ficar? Parabéns. Ai, nervos. Estou nervoso. Ah, senhora. Estou nervoso, senhora. Muito boa noite. O ciclone está a chegar ao fim. Espero que tenham gostado das atuações. Queria agradecer também as tunas a concurso e também a tuna extra concurso, nossa tuna madrinha, estás boa? Também queria agradecer aqui quem nos apoia aqui no ciclone, como a Câmara de Angra, esse ano ajudou-nos bastante, como é costume. Queria também agradecer à Junta de Freguesia da Terra-Chã por mais uma vez nos ceder o campo de férias que serve para alojar algumas das tunas. Queríamos também agradecer ao nosso condutor, o Mário Mendes, que está farto, deve estar farto de vocês. Queria também agradecer à Junta de Freguesia de Santa Bárbara por também fazer alguns transfers em inglês, como é que... Em inglês, é Zanafer. Queria também deixar aqui um agradecimento aqui ao Azur 3 Labs, que fez esses prémios que vocês estão a ver. Ele tem jeito para fazer isso. Vocês que falem com ele, faz aqui uns trabalhos bonitos, como podem ver. Estou-me a esquecer alguma coisa? Já. Foi a primeira coisa que eu agradeci. À Superbox. Queria agradecer também à Universidade, ao Pró-Reitor, que também deve estar farto de me sofrer esse ano, que estou sempre a chatear a pedir coisas. Ele não pode vir. Queria agradecer também à Senhora Maria Manuela dos SAS, também da Universidade, que também tem sido incansável e tem-nos ajudado bastante. Um agradecimento para ela. Queria agradecer às guias também. Queria também agradecer ao nosso... Queria também agradecer à Megasom pelo material aqui de som e aos técnicos também, ali ao Rodrigo Rodrigues e ao Sr. Hugo Jesus. Aqui o técnico, o Rubo. E ali a Dona Cana. Vocês já me estão a desconcentrar. E por último também queria deixar aqui um agradecimento aqui à minha tuna, porque o ciclone é feito, mas se não fosse esses homens que têm aqui atrás, nada disso era possível. Uma salva de palmas para eles. Também queria agradecer ao júri também, aos júris que estão aqui a avaliar as tunas. Bem, também queria, esse ano, que também tivemos uma ideia diferente, esse ano como a gente está sempre a pedir, a gente também lembrou-se de oferecer. Neste caso a gente lembrou-se de, e tivemos a ideia de também ajudar a instituição da Liga Portuguesa contra o Cancro, e a forma de ajudar era doar, lembramos de doar 1 euro por cada bilhete vendido aqui ao Teatro Angrense, portanto, vocês estão a ajudar as pessoas. Queria chamar o representante da Liga Portuguesa contra o Cancro. Tá. A tipo senhora... Gaja do vinho, fazes assim. Já vem.
A ideia inicial, a gente disse, se a gente escutar o teatro, é 450 euros, que é 450 lugares. A gente não escutou o teatro, mas a gente disse, não, a gente vai doar à mesma os 450, vamos contar com isso. E aqui está, a forma de nós ajudarmos. Boa noite a todos, não é nada preparado, eu chamo-me Denise, para quem não me conhece, sou enfermeira há 19 anos e trabalho há 14 anos no Hospital de Oncologia, portanto é a minha causa. E há alguns anos que faço parte da Liga e nos últimos da direção, e é com muito gosto e com muito orgulho e muito agradecida. Aliás, estudei em Coimbra, portanto as tunas estão no meu coração, correm nas minhas veias, e ver tunas é sempre muito emocionante para mim. Sempre com essas serenatas na Sevelha ainda estremeço. E, portanto, acho que nada acontece por acaso. Se não é por acaso, como é que vim representar esta bonita instituição que ajuda os meus utentes todos os dias? Obrigada a todos, não há muitas palavras. É de coração emocionado que eu agradeço o gesto desses jovens, uns mais velhos, outros mais novos. Desejo tudo de bom para eles nas suas vidas profissionais e pessoais, e que nunca passem por mim de uma forma ou de outra, porque não é agradável, mas se passarem, será com o amor que eu cuidarei deles e de todos aqueles que passam por mim no meu dia a dia. Obrigada a todos e uma boa noite. Sim, sim, eu consigo. A gente depois trata dos procedimentos logísticos. Bem, queria chamar aqui ao palco os nossos júris. Para receber uma coisa também. Essas notas é para a gente? É. Olha, temos aqui uma coisa para vocês, uma lembrança. Uma para cada um. Uma salva de palmas aqui para os nossos júris. O Pereira é júri. O Pereira é júri. Para o ano a mais. Obrigado. Podemos ir embora, não é? Podemos? Pode. Eu preciso disso. Anda aí, corrupção. Posso levar as flores, José? Antes da gente, também queria chamar aqui o representante da Câmara para entregar também uma lembrança. Sim, para a gente. Também tenho uma para vocês, da minha parte. Boa noite a todos. Gostaria de dar os parabéns à Tusa pela organização de mais um festival. É um festival que já faz parte do calendário de eventos do município e queremos continuar a tê-lo nos próximos anos. Também um agradecimento e dar os parabéns a todas as tunas que se deslocaram de várias partes do nosso país, e inclusive de Espanha, para nos abrilhantar esta noite. Foi uma noite magnífica. Recordámos aqui canções lindíssimas e o movimento académico está forte e recomenda-se. Por isso, muito parabéns a todos e àqueles que vieram de longe, que continuem a visitar a nossa ilha, a Ilha Terceira, Angra do Heroísmo, Cidade Património Mundial, como aqui foi referida, foi a primeira cidade em Portugal a ser reconhecida como Cidade Património Mundial, o que muito nos orgulha a todos nós. Uma boa noite a todos e viva o movimento académico. Obrigado.
chamar ao palco agora os representantes das tunas. E a extra concurso também, estás muito. Já está a ver vocês aqui. Calma, Chantel, calma. És a primeira? Anda para aqui, já é, já que ficaste aqui. Já que ficaste aqui? Olha aqui. Cá costumo. Obrigada. Queria chamar ao palco a Tafdut. Posso ver aqui o prémio de participação? Da Teup. Da Tuna Universitária do Minho. Da Twist. E da Tuna de Ciências Granada. Também posso fazer prémio de participação. Bom, agora vamos aos prémios. É isso aí. O prémio de melhor serenata. Melhor serenata vai para... Twist! Foi as guias que escolheram. As guias! Foi as guias. Prémio agora de melhor solista. Quero chamar aqui para entregar o prémio aqui o nosso solista, aqui o Samu. Vai, Samu. Vai, Samu. Cá para o ombro, estás de cá para o ombro, bora. E o melhor solista vai para... Tuna de Ciências Granada. Agora o prémio de melhor pandeireta. Queria chamar aqui, já está aqui, aqui o meu vice-presidente, vai entregar aqui o prémio. O prémio de melhor pandeireta vai para... Twist. Prémio de melhor porta-estandarte vai para... Antes de entregar, eu queria que aqui o meu tuno, João Reis, que se vai embora para o ano, entregasse aqui o prémio de melhor estandarte. Eu vou chorar. Chora um bocadinho. E o prémio de melhor estandarte vai para... Tu não necessitas de mim. Glorioso,
T-U-M, T-U-M. Melhor instrumental. Também queria chamar aqui o imagista para entregar esse prémio. Já que ele ganhou dois esse ano. Não foi ele sozinho, atenção. Ei, já posso ficar com ele. Obrigado. E o melhor instrumental vai para... Twist. Melhor original. Eu vou chamar aqui ao palco o Rodrigo, ali o mezzoreiro, que ele gosta muito de originais, para entregar esse prémio. E o prémio de melhor original vai para... Twist. E agora vamos ao prémio de melhor tuna. Vais entregá-lo? Vamos a isso. O prémio de melhor tuna vai para... Twist! Agora temos aqui o prémio muito especial para nós, o prémio Tuna Mais Tuna, que nós chamamos de prémio Mestre Tudo. É o maior. E o prémio de Tuna Mais Tuna vai para... Tuna Universitária do Minho. Bem, chegamos ao fim. A gente encontra-se então no after party na universidade. Até já. Para casa me mandar, não vou para casa.